Olá, está começando a Estação Cultura desta segunda-feira. Seja bem-vindo a mais um programa com muita arte e informação pelo sinal digital da TVE do Rio Grande do Sul e também pelo nosso site, o tve.com.br. Hoje nós vamos falar sobre o projeto A Cidade Nos Pertence, Cultura Acessível, que acontece neste mês em Porto Alegre. E quem veio tocar para a gente aqui no estúdio é o músico James Liberato. Mas começamos falando sobre arte e acessibilidade. Esse é o foco do projeto A Cidade Nos Pertence, Cultura Acessível, que acontece aqui em Porto Alegre em duas datas. Inclui palestras para alunos e educadores e também uma sessão de cinema na Cinemateca Capitólio. Assuntos para nossa conversa agora com a Marina Bart, psicóloga e uma das gestoras do Grupo Pertence. Marina, seja bem-vinda à Estação Cultura, obrigada pela presença. Antes de mais nada, gostaria que você começasse explicando para a gente que projeto é esse. Claro, olá, Dalva, muito obrigada pelo convite. Então, vou começar falando um pouquinho o que é o Pertence. Na verdade, o Pertence ele é um clube para pessoas com deficiência aqui em Porto Alegre, que tem o intuito de proporcionar experiências memoráveis, né, e o sentimento de pertencer às pessoas com deficiência. Uma das formas de fazer isso é através da cultura. Então, a gente tem desde oficinas de teatro, música, dança e também uma companhia de teatro composta por artistas com deficiência, que é o que a gente chama de fábrica de sonhos, né, que é o que vai, então, de certa forma, liderar esses dois eventos essa semana. É uma companhia de teatro, né, composta, então, por pessoas com deficiência. E o projeto A Cidade Nos Pertence, que está sendo desenvolvido agora, é uma amostra desses trabalhos que vocês desenvolvem durante o ano inteiro com pessoas com deficiência e também as famílias participando, né? Exatamente, uma forma de a gente poder mostrar para a sociedade, né, o que a gente faz no Pertence e também o que as pessoas com deficiência, né, são capazes, né, e mostrar os seus potenciais também, né? Então, o evento ele também acontece muito em virtude do dia que a gente tem, né, semana que vem, dia 19, que é o dia do teatro acessível, né? Então, Porto Alegre é a segunda capital do Brasil que firma, né, essa data comemorativa pensando, né, na acessibilidade. Ó, a gente está até mostrando aí um pouquinho do trabalho de vocês. Imagino que esse seja o documentário que vai ser exibido dia 19, justamente a data do Teatro Acessível, que é uma conquista de vocês. Isso, uma conquista nossa, assim, né, pensando na necessidade de acessibilidade e inclusão cultural também, né? Então, esse documentário, Todo Mundo Tem um Sonho, visa isso, mostrar que todas as pessoas, né, são capazes e podem subir em cima de um palco, né? Então, na verdade, o documentário ele mostra tanto os bastidores quanto as apresentações, né, dessa companhia de teatro, que tem o nome de Todo Mundo Tem um Sonho, que já colocou aí mais de 100 artistas com deficiência em cima, né, do palco. E esse documentário, então, mostra tanto os bastidores, né, e também mescla, enfim, entrevistas, né, com os diretores do nosso projeto, gestores, enfim, né? Então, bem bonito. Dito Teatro Acessível em Porto Alegre foi instituído justamente por uma demanda do Grupo Pertence junto à Câmara de Vereadores. E o foco é a acessibilidade, porque hoje em dia, gostaria que você comentasse um pouquinho, ainda é muito difícil para as pessoas que têm deficiências terem acesso à arte. Que tipo de limitações, de restrições elas enfrentam no dia a dia? Perfeito, Dava. Infelizmente, a gente está, né, nesse cenário, nesse contexto em que a gente não tem uma acessibilidade plena, né, em vários contextos, né, da sociedade, principalmente no meio cultural. Então, visa tanto o acesso à cultura, então, enquanto espectadores, enquanto pessoas com deficiência, poderem ter, né, um lugar digno também para assistir, seja cinema, teatro, mas também para participarem, fazerem arte, estarem, né, em cima do palco. Eu acredito muito que hoje a gente tem muita questão do capacitismo como uma grande barreira, né, atitudinal. Então, é o preconceito em relação a essas pessoas. Então, bom, essas pessoas não vão fazer uso da cultura, não precisam estar aqui logo, né, existe, então, esse tipo de preconceito. E também, né, a gente tem as questões físicas e arquitetônicas, né, que acabam sendo uma barreira muito grande para que as pessoas realmente consigam chegar até esses locais, né? Então, acredito que sejam esses dois grandes fatores para a gente poder começar a refletir e mudar esse cenário, assim, né? E toda a programação vai ser gratuita, inclusive ela começa amanhã com uma ação educativa que é mais focada na questão da educação. Isso, então é uma contrapartida do nosso projeto social, né, para a sociedade. Então vão ser palestras, né, para educadores e alunos, né, da rede pública aqui de Porto Alegre. A gente vai ter, então, uma exposição em relação às metodologias do Pertence, o que acontece no Pertence, né, o que é inclusão, o que é deficiência, então trazer também um pouco de conteúdo, né, para os espectadores de amanhã, que é dia 13 de setembro.
Interessante que a proposta de vocês, o Grupo Pertence, eu vi que a missão é quebrar um pouquinho aquelas barreiras, aquelas restrições que às vezes as pessoas com deficiência têm de verem a sua convivência muito restrita às famílias. Ainda acontece muito isso? Exatamente, isso foi o grande motivador para que o Pertence pudesse iniciar, né? Foi justamente dessa percepção, né? De que pessoas com deficiência estão, infelizmente, muito restritas, né, ao convívio familiar e ao, né, ao domicílio, né? Então, a ideia é justamente poder tirar essas pessoas de casa, tirar das quatro paredes, porque só assim a gente consegue ter uma inclusão social real, quando a gente vê essas pessoas na sociedade, quando a gente vê pessoas com deficiência trabalhando, estudando, passeando, né? Então, é justamente isso, assim, né? Diversidade. Exato. E vamos aproveitar para encerrar fazendo o convite, então, para que todo mundo participe dessa, acompanhe essa programação gratuita. Isso. Então, estão todos convidados, né? Serão todos muito bem-vindos, tanto amanhã, no dia 13 de setembro, no Teatro do Sesc, na Ação Formativa, e também no dia 19 de setembro, que é a próxima segunda-feira, lá no Capitólio, onde a gente vai ter, então, a grande estreia do documentário Todo Mundo Tem um Sonho, nas telonas. Muito obrigada, Marina, pela sua entrevista aqui na Estação Cultura. Sucesso com a programação. Muito obrigada. Agora vamos de música. Hora de ouvir a primeira canção com o James Liberato. Estação Cultura faz agora um breve intervalo, em seguida tem mais música e entrevista com o James Liberato. Em um instante só, a gente já volta.
Esse é o compositor, arranjador e instrumentista James Liberato, que se apresenta na próxima quarta-feira lá no Gravador Pub. Ele que hoje está aqui acompanhado no piano do Luiz Mauro Filho e também está chegando para a entrevista com a gente aqui o Raul Boeira, que faz parte de um dos novos projetos do James. A gente já conta melhor essa história. James, gostaria de começar, em primeiro lugar, né? Obrigada pela presença aqui, e gostaria de começar perguntando sobre o repertório que vai estar no show de quarta-feira, que é do Manacô, certo? Está aqui na minha mão. Isso aí, isso aí. Muito obrigado pelo convite, sempre a TVE é um reduto dos artistas do Rio Grande do Sul. Há muitos anos eu já devo ter um acervo de muitas coisas gravadas aqui, então é realmente um espaço que a gente tem que reverenciar. Muito obrigado. Na quarta-feira eu estarei tocando no Gravador Pub com o meu quarteto o repertório do CD Manacô, que é um CD que foi lançado anterior à pandemia. Quarto álbum solo, certo? Acho que é quinto, perdi a conta. Então, e a gente vai tocar o repertório do disco, do Manacô, e mais algumas composições minhas também mais antigas para fazer uma noite bem bacana lá. Com o quarteto, que tem, posso falar o nome dos guris? Rony Martinez na bateria, Everson Vargas no baixo e o Luiz Henrique Nil no piano. E, além do Manacô, você está com um trabalho, que é o seu novo projeto, em parceria com o Raul Boeira. Explica pra gente de que maneira você chegou até o trabalho do Raul e que adaptação que foi feita, né, para o novo CD que vai ser lançado. É isso aí. O Raul é um grande compositor gaúcho, e já tem uma série de discos gravados. E a gente se conheceu há, não sei precisar quantos anos, sei lá, uns 8 anos atrás. Talvez ele me enviou um dos CDs dele, gentilmente me enviou para eu conhecer o trabalho dele. E eu realmente me surpreendi com a qualidade das canções, com a qualidade das letras, com a qualidade dos arranjos, todos que foram feitos. E aí a gente começou uma amizade, desde então a gente começou a conversar sobre essa questão de um dia tocar junto e fazer algum projeto junto, né? Vou até mostrar aqui alguns dos trabalhos dele. Ele diz que é amador na música. Explica melhor essa história também, né? Amador, mas tem dois álbuns aqui publicados, lançados já. O que inspira o teu trabalho? Quais são as canções que estão presentes aqui nesses dois trabalhos? Em primeiro lugar, boa tarde. Né? Boa tarde, bem-vindo. Obrigado pelo convite. Eu componho desde os 20 anos, mais ou menos, de idade. E fui acumulando as canções, com letra e música. E chegou um momento de ter que registrar isso aí, né? Gravei esses dois discos, um em 2008 e outro em 2016. E chegaram até o James, né? Mas eu componho na linha assim, de música popular brasileira, contemporânea, jazz, bossa, MPB, alguma coisa assim, né? Entendi. E o trabalho que vocês acabaram fazendo, uma espécie de parceria, né? Porque a base foram as suas canções, então é esse que eu estou segurando, Aos Que Chegam. É uma mistura de ritmos? O que está presente aqui, James? Como é que foi feita a adaptação? O Aos Que Chegam, ele é um trabalho de adaptação para a música instrumental das composições do Raul. Então, a gente extraiu a parte de letra da música e transformou ela em trabalhos instrumentais, né? Valorizando melodia, harmonização das músicas. Como é que foi para ti, Raul, desculpa, como é que foi para ti ver esse trabalho adaptado, essas novas versões a partir do que você compôs? Olha, eu fico muito contente, né, de ver as canções transformadas numa linguagem de jazz, interpretadas por instrumentistas do primeiro time aqui do Rio Grande do Sul, né? Sou imensamente agradecido ao James por essa ideia e por ter tratado as minhas canções assim com tanto carinho e tanto respeito, né? Ficou um trabalho lindo, né? É um disco que eu compraria. Que legal. Tranquilamente, algum apreciador de jazz, assim, acho que ficou um trabalho de muita qualidade. Que só para o público conhecer melhor um pouquinho também do trabalho, tem muita influência do jazz, mas tem também os ritmos brasileiros. Como é que você apresentaria aí
as tuas influências e de que maneira as características que mais estão presentes na tua obra, James? Olha, na verdade, a música ela é uma coisa meio universal, né? A música, ela se, todas as músicas do mundo, elas se misturam na mão dos instrumentistas. Então, a gente tem influências do jazz, do samba, da bossa nova, da música latino-americana. Tem, mas o meu trabalho, ele, nos últimos anos, eu tenho focado muito em buscar a brasilidade do trabalho, tanto na parte de ritmos como na parte de instrumentos. Inclusive, o disco do Raul também, ele é um disco bastante brasileiro, assim, né? Um disco que tem muita coisa de Brasil no disco, até porque a própria obra do Raul já traz isso nela, né? Uhum. E o Manacô, ele é um disco de muita brasilidade também, é um disco que tem acordeon, tem percussões, tem zabumba, uhum. tem uma série de coisas, assim, bandolim, uhum. né, instrumentos que são da nossa cultura de música brasileira. Inclusive, é interessante destacar que o Projeto Manacô foi reconhecido com o Prêmio Açorianos em 2020, como o James foi reconhecido como melhor compositor instrumental em função do Projeto Manacô. É, isso aí. Parabéns, então, por esse trabalho. Vai estar no repertório do show de quarta-feira. Então, a gente encerra fazendo um convite para que o público vá prestigiar. Então, vamos lá. No Gravador Pub, quarta-feira, a partir das 20 horas, é um projeto de jazz da casa. Tem 3 noites de show. Vai ter shows quarta-feira, quinta e sexta. Inclusive com muitos jovens instrumentistas, uma nova geração de músicos do Brasil, de Porto Alegre, aqui, que está se apresentando lá. Tá, eu queria também chamar a atenção aqui, agradecer a presença do Luiz Mauro Filho, aqui, nosso grande pianista da cidade, que veio aqui gentilmente. Ele foi o pianista que tocou no disco do Raul, que a gente produziu, e veio aqui gentilmente me acompanhar para a gente poder mostrar um pouquinho do que a gente tem no disco. Está lindo, esse dueto de vocês está lindo para a gente aqui na estação. Obrigada, muito obrigada pela presença. A todos, Raul, Luiz Mário e James. E é com a música do James Liberato que a gente encerra o Estação Cultura de hoje. Nós temos um novo encontro marcado amanhã, às 6 horas da tarde. Eu espero você. Obrigada pela companhia e até lá. Tchau, tchau.